bonita. É, vamos passar. E está. Que é do rosto. Vai passando aqui dentro do rostinho. Sempre tem que passar protetor solar antes de ir pra piscina. Porque senão o sol vai te queimar. Tá bom, tá bom. Vai, Vitor. Passa no rosto aí que eu vou passando esse aqui. Tá certo. Sim, né? Mesmo se eu tenho vitamina, só que tem que passar protetor solar pra não queimar, né? Certo, Valentina. Já entendi, já entendi. Vitor também. Viu? Ele te atinge com coisas invisíveis. Obrigada. Agora vamos pra piscina, bora. Mas vocês já lavaram os pés antes de entrar na piscina? Eita. Não, mas vai lavar. Vai lavar, né? Chegar lá. Mas nem chegou lá ainda, né? Epa, mas eu quero ver vocês lavando os seus pés. Pega lá a mangueira. Tá bom, vou pegar. Tá aqui a mangueira. Pronto, o Vitinho tá lavando. Isso. Né, Vitinho? E agora sou eu. Tá bem. Pronto, Valentina. Podemos ir pra piscina agora? Sim. Pronto, Vitor. Agora vai pra piscina. Para. É o quê agora? Vocês já pegaram colete salva-vidas? O quê? Colete salva-vidas pra nós? Isso é pra beber. Nós somos grandes, né, Valentina? Sim. A piscina nem cobre a gente. É, bem rasinha. Tá, agora a gente pode ir, né? É. Calma. Deixa eu pensar. Vai, pode ir. Vamos, Vitor! Para. Sim. Pode ir. Não nada não, né? Obrigada. Bora, Vitor, agora volta. Vai você. Oh, não. Ela tá suja. E agora? O que a gente vai fazer? Eu não sei. Eu quero tomar banho de piscina, mas ela tá suja. Vitor, a gente vai ter que limpar. É. Você vai me ajudar, viu? Sim, você vai limpar. Bom. Pode limpar. Quê? Obrigada. Achei. Vai ser muito trabalho. Você vai me ajudar a fazer a parte do pés no chão, viu? Pronto, agora vocês podem entrar na piscina. Ô, Vitor, vai lá. Vai, Vitor. Não, você é primeiro, vai, eu você, deixo. Vai, meu filhinho. Vai, meu filhinho. O que foi? Eu queria tanto entrar na piscina. Tá gelada? É, mas você vai entrar primeiro, vai. Não, eu limpei a piscina todinha. Você. Agora você entra. Você. Vai lá, Vitor, vai, entra, vai. Vai, entra, Vitor. Já limpei a piscina todinha, agora você vai entrar. Vai lá, tá boa a água, tá? Não. Não? Ai, calma, não vai fechar. Não vai entrar não, é? Nossa senhora, primeiro. Tá bom, Vitor, deixa eu guardar meu óculos, já vou. Ai, tá bom, Vitor, tava muito gelado, entra. Mas tá boa, né? Vem lá! Água, não tá? Água, não tá?
viu, né? Então, vai brincar, vai. O que foi? O que é isso, Leandro? Pra senhora. Eu acho que esse ratinho aí é aquele de brinquedo que eu te dei. Ah, é? É. Não pega. Valentina pegou. Ele é de brinquedo. Tem certeza? Certeza? Ah. Dá um beijinho. Ai, que bom! Dá um beijinho nele. Agora vamos brincar. Ei, eu acho que eu tô ficando com vontade de fazer xixi. Mas não pode fazer xixi na piscina. É. Tem que sair. Mas a piscina é nossa. Antes de entrar. Tá bom, mas eu não quero sair da piscina. Não pode me jogar na piscina. Tá bom, então. Então eu vou ficar aqui só no cantinho, né? Porque eu não posso nadar aqui, senão eu vou fazer xixi. É isso que dá, né? O que é isso? De regra de conduta da piscina. Claro. Sim. Que eu não fiz xixi na piscina, né, gente? Vocês sabem. Olha aí, olha na verdade. É só um efeito que a gente fez aqui pra ficar água colorida, pra vocês pensarem que eu fiz. Então comenta aqui embaixo se você algum dia já fez xixi na piscina da sua casa, do clube ou de algum lugar que você já foi. Pode mentir, hein? É, comenta aqui. Coloca assim, eu nunca, aqui nos comentários que eu quero ver. Falando mentira, eu já. Falando a verdade, eu nunca. Olha, viu? Então, falando a verdade, coloca já. Falando a mentira, eu nunca. Olha aí, viu, gente? É assim que fala. É assim que fala. Tu disse que já. Então, se inscreve aqui no canal e dá o quê? Dá